Antes de continuar o vídeo, eu queria pedir para vocês se inscreverem, deixarem o like e, se possível, compartilhar para que isso ajude o canal a crescer e também que cheguem mais pessoas aqui no canal. É só isso mesmo, beijo e amo vocês. Your favorite fearless hero? Who is your favorite fearless hero? Who is your favorite? Go ahead, run! Farting makes it more fun for me. Then the road of days, you know I'm the type. Type to risk my life, not afraid to die. Type to make it cry. Mas você nunca me notou, porque um gato de botas ri na cara da morte, não é?
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless. Lograr tu recompensa fácilmente. Créeme, Marito. Con todo el que me topo, cree que será el que me vencerá. Pero ninguno ha escapado de mí. No eres digno de la leyenda. Corre, corre, Marito. Estamos reunidos aqui hoje para nos despedirmos do Gato de Botas. Gato de Botas, você chegou na sua última vida. Precisa se aposentar. Gato de Botas, você está preso pelo roubo do Banco de San Ricardo. O Clube do Feijão está oficialmente encerrado. Eu devia fritar os dedos com cebolas. Você não devia ter voltado. Pequeno, espere. Não lute com eles, por favor. Mamã, por favor, escuta, eu posso explicar. Não, Gato. Agora chega de fugir. Pare de partir meu coração e admita o que você fez. Desculpe, mamã. Decepcionei você. Oi, de novo. Vai sempre aqui? Então, né? Eu vim avisar que tem uma novidade aí, né? Que estão dizendo por aí que eu tenho um novo canal, né? Por sinal, esse canal se chama Alana660Gamer. Eu vou deixar o link dele aqui embaixo na descrição pra vocês, caso vocês queiram ir lá depois. E queria pedir pra vocês deixar o like, se inscrever e compartilhar também, que é muito importante. E fazer o nosso outro canal crescer também. E também não deixar de se inscrever nesse canal aqui também e deixar o like. E é só isso mesmo. E obrigada por assistir. E é só isso. Tchau! Atrás.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display.